pouco tempo atrás, eu conversava e conhecia essa moça, essa simpatia, que é a Sol. E quando você fala em Sol, você fala, porra, mas o que é que ela comanda? Mas vocês se lembram que ela recentemente, junto com seu marido, recebeu uma homenagem ali no buffet Félix Petróleo. Mas por que dessa homenagem? Pelo sucesso que ela vem fazendo com a sua esmalteria. E hoje eu estou aqui na cidade de Mirassol, que é considerada a cidade amiga aqui de São José do Rio Preto, e nós viemos aqui para a inauguração de uma franquia. E eu estou aqui com a franqueada, que é a Cris Borsato, que de nutricionista está virando uma empresada do setor de beleza. Você quer coisa melhor? Pois é, isso mesmo. Estamos aí investindo nesse mercado que vem crescendo muito, né? Acreditamos no trabalho da Sol, né? Que é um sucesso. Estamos aí. Pois é, mas ô Sol, o dia que a gente conversou, você dizia para mim, olha Cida, nós já vamos abrir Ribeirão Preto, já vamos abrir Mirassol. Agora, eu chegando aqui, você disse, olha, mais uma novidade. Eu falei, qual é? Ele falou assim, eu estou abrindo em Portugal. Que coisa maravilhosa! Como é que surgiu essa ideia de você partir para o exterior? Esse é um grande desafio, né? A esmalteria da Sol. Foi grande nisso. E assim, acho que esse sonho é tão grande da gente continuar fazendo esse empoderamento da mulher, que aí tenha alguém que acreditou que fora do país também está precisando de uma nova cultura, de um novo modelo, esse modelo moderno, express. Vai ser mesmo em Lisboa, é? Vai ser em Lisboa. Acredito que, assim, até o final de... Geralmente a gente tem um prazo, né, da entrega, da loja pronta. Então, acredito que em agosto vai estar tudo pronto já para a inauguração. Que maravilha! Gente, olha, empreendedorismo é isso aí. Fico muito feliz por muito você, obrigada, viu? Sim. Bom, você tem, então, uma esmalteria hoje lá no, na região dos Damas, que eu sim, conheço. Sim. E você, então, tem Ribeirão Preto, onde mais? Aqui em Mirassol e na Redentora também. Então, em Rio Preto são os três pontos principais da cidade, né? Que é em frente ao Félix Petróleo, na Redentora e na região dos Damas. Mas, ô Cris, o salão aqui, eu achei assim num ponto estratégico. Hoje, a preocupação de qualquer cidade, principalmente quando é no centro de qualquer centro comercial, precisa-se de estacionamento. Você já tem estacionamento. Isso daí eu achei o máximo. Então vamos falar o que serviço que vocês vão prestar para quem entrar aqui a partir de amanhã. Nós vamos prestar o serviço desde manicure, né? Forte é manicure, né? De escovaria também, de depilação, design de sobrancelha. Então a cliente chega, em uma hora ela pode sair com todos os serviços feitos, né? Prestado para ela. Hoje são quantas manicures nós vamos ter aqui? Nós vamos começar com 5 manicures, nós estamos com 2 na parte de escovaria e tem as meninas de depilação, de design de sobrancelha também. Sim. Mas você e todas as esmalterias sua, o que tem aqui, tem todas? Tem todas. Todos os produtos da escovaria, todas as linhas que a gente trabalha com uma linha diferenciada para hidratação, trabalho com a Trans, trabalho com a Redken, que são linhas, né? A Redken é uma linha importada, a Trans é a linha que hoje está no mercado em evidência. Então, temos corte de cabelo também, a maquiagem. Então, hoje, a mulher moderna, ela faz tudo. Ela chega desde para fazer a mão, você pode pintar um cabelo, fazer um corte. Então, tem tudo no express. Hoje, a grande sensação são os alongamentos de unhas. Aqui também vai ter? Temos alongamento de unha, que é a aplicação de fibras de vidro. Temos também o banho de gel, que é um grande diferencial, que você mantém o mesmo tamanho da sua unha, só que com esse banho dá um brilho melhor, uma fixação melhor também para o esmalte. Principalmente quem viaja adora, que dura em média de 10 a 15 dias esse banho. Isso. Agora, bom, os seus projetos é cada vez mais expandir. Como o meu programa... Ele está na região de Araçatuba, estou na região de Presidente Prudente e de São José do Rio Preto. Quer dizer que a gente hoje, com o programa no SBT, a gente abrange quase 2/3 do estado de São Paulo. E isso para você é muito importante, que você deixe o teu contato aqui para quem tiver interesse, que procure vocês. Porque é uma franquia que o preço também é acessível. É acessível. Inclusive, a gente tem também essa modernidade de entregar a loja pronta.
No caso da franqueada agora, ela é nutricionista, sai de outro ramo. Então a gente, nesses 60 dias, eu entreguei pronta, ela não se preocupou com nada. Hoje, exatamente, ela chegou e estava tudo no lugar, prontinho para a inauguração. Né? Linda, e eu gosto muito das cores, porque aqui a gente vê sempre é um pink e com o verde, tanto é que eu vim de verde só para homenagear. Você está aqui também com a pedra de verde para homenagear a Sol Esmalteria. Eu quero cumprimentar você, Sol. É, quero aproveitar, seu marido está ausente, mandar um abraço a ele. E você também, Cris. Eu quero desejar muito sucesso e eu vou voltar aqui. Logo, eu tenho certeza. Cida, eu estou abrindo a segunda. Vamos aí? É, se Deus quiser, estamos aí para isso. Então fica aqui o endereço. Você aqui da cidade de Mirassol e daqui da região, pode vir aqui também que elas vão gostar. Fica aqui na rua 15 de novembro, 2135, do lado do Banco Santander. Isso aí, então boa sorte, meu querido. Obrigada. Tá? Você obrigada. Também, viu só? Tudo de bom. Muito obrigada. E o programa só vai para o intervalo, daqui a pouco a gente volta. Não saiam daí, porque eu vou trazer mais novidade para todos vocês. Feijoadas mais aguardadas aqui na região de Rio Preto, sem dúvida nenhuma, é a feijoada dos amigos. Eu tô aqui com a Flavinha Costa, aliás, gente, ela é advogada, sabia? E ela, junto com o Renato Nasser, promove esse evento já. É qual edição? É a nona? São 11 anos já. 11 anos? Nossa, mas passou muito rápido. Não, voou. Tudo que é bom, né, passa rápido. Mas a gente tá muito feliz, é o mesmo frio na barriga do que a primeira. A gente fica ansioso pra ir com vontade de sempre superar a última. E depois você me fala o que você achou. A gente tá satisfeito com o resultado. Então, mas olha, Flavinha, sabe o que eu prestei atenção? Porque como ela se tornou já uma tradição aqui em Rio Preto, foi mais ou menos depois que o Nenê Onze terminou a feijoada dele, vocês começaram com tudo. E eu vejo que vocês estão hoje também na região. Tinham lugares nas cidades todas voltadas para a feijoada, é isso mesmo, né? É verdade. Nosso público não se resume mais em Rio Preto, graças a Deus, Cida. Vem da região, vem de fora do estado, inclusive. A gente conseguiu atrair esse público depois de 11 anos, que nos prestigia, a gente tem muito a agradecer. Porque, claro, sem esse público a festa não teria sequência, sem nossos patrocinadores. São 42 patrocinadores esse ano. A Cerveja Império, Lager, Gold está com a gente, Estrela Alimentos, Presta Maraty, Rio Preto Shopping, Visaline. A gente tem que agradecer. Para fazer uma festa diferente, a gente precisa de parceiros. É verdade. Sem eles, a gente não consegue nada, né? É muito difícil, né? Eu falo que eles deixam a festa mais atrativa, mais glamurosa. Então, eu preciso agradecer. Muito obrigada, estejam sempre conosco. Agora, Flavinha, o que hoje aqueles que adquiriram os convites poderão esperar dessa tarde, além da deliciosa feijoada? Cida, primeiro cenário já é praia, um cenário descontraído. É, nós estamos na areia, viu, gente? Pura areia. Essa é a ideia, né? Brincar com esse cenário, interagir com ele. Tem muitas atrações musicais, tem muita comidinha diferente, além da própria feijoada. Drinks sensacionais. Vários patrocinadores com espaços diferentes, interativo. Tem que andar bastante para aproveitar, viu? Flavinha, eu depois quero falar com o Renato. E o Renato também, ele cuida de perto também da gastronomia, que eu sei. E vocês aí com o Braseiro, depois que entraram também com o Braseiro, vocês são pé quente. A verdade é essa. É, o Braseiro veio para ficar, Cida. Dia 15 de junho a gente vai fazer a nossa edição em Araçatuba. Na tua terra. Que dia? Dia 15 de junho. Legal. E o que é bastante legal falar é que nós vamos fazer um after da feijoada dentro do Rio Preto Shopping, que é uma edição menor, a gente está chamando de Sunset Edition da Feijoada dos Amigos. Uma versão aberta, mais democrática,
que com a parceria do Rio Preto Shop e Ana Cristina a gente pôde proporcionar para o público. Não, e ali no Rio Preto Shop tudo acontece e tudo acontece de bom. É verdade. Beijo grande, querido. Olha, obrigada, a peça está apenas começando, mas eu estou desejando aí mais sucesso para vocês. Obrigada por estar sempre conosco. Obrigada, pessoal. Está aqui Renato Nasser, que junto com a Flavinha promovem esse grande evento. Aliás, esse ano eu estou percebendo que tem muito mais convidado, né? Cida, obrigado pela presença. Você é a nossa parceira, você é uma querida. O nosso evento já é sucesso, já é tradição, né? E a gente conta com a resposta do público. Pelo nosso investimento que você está vendo aqui, toda a nossa decoração, as nossas bandas, os nossos patrocinadores que nos ajudam a realizar esse evento. E é isso que você está vendo aqui. Mas você sabe que eu cheguei à seguinte conclusão. Tanto você como a Flávia, vocês têm credibilidade. E para quem tem credibilidade, só pode ser esse sucesso todo. Cida, eu não sabia desse tamanho respeito, né, que as pessoas tinham. E as pessoas falam entre uma e a outra e vem, os amigos falam, ó, o pessoal perguntou de você, ah, o patrocinador tal, fulano de tal. E a gente conquistou isso, né? 11 anos e a gente cativando cada vez mais e o sucesso. Sucesso vem depois. Agora, Renato, você que é sempre preocupado com a gastronomia. Desde a primeira vez que eu fui no evento, eu via você circulando por lá. Hoje, o que nós vamos ter além da feijoada? Além da feijoada, que é muito boa, preparado pelo chefe Ed do Vila Conte, que ele deixou dar uns pitacos ali para manter a nossa tradição, a gente tem comida japonesa do Hachi, a gente tem pizza da Molecágio, a gente tem cortes nobres da Home Beef, que é fornecido pelo Estrela Alimentos, nosso patrocinador das carnes e de todos os ingredientes da feijoada. A gente tem um espaço com um doce feito pelo Ateliê de Sabores da Roberta Antoniazzi, um doce de leite, servido com doce de leite da Toledo de Minas. Já engordei! O sorvete de leite, depois você passa lá para dar um beijo no urso, tá? Enfim, e um line-up muito bom de drinks que eu fui atrás e trouxe para nossa festa. Eu quero então deixar registrado aqui mais uma vez os meus cumprimentos a você e a Flavinha. Vocês deram mais uma vez um show na região de Rio Preto. E eu tenho certeza de uma coisa, muitos outros sucessos virão na vida de vocês. Obrigado, Cida. Eu agradeço a Deus por essa oportunidade. Agradeço muito ao público e aos patrocinadores por acreditarem na gente. A Cerveja Império, que está dominando grande parte do mercado cervejeiro do Brasil, é patrocinadora da Feijoada dos Amigos. Eu estou aqui com o João Ricardo, que está aí hoje recepcionando convidados aqui no camarote. Mas como é que é para vocês, terceiro ano seguido, patrocinar um evento como esse? É um prazer estar aqui com o pessoal da Feijoada. São 11 anos de feijoada, conosco são 3 anos. É muito bom patrocinar um evento maravilhoso como esse, que nos ajuda muito a divulgar nosso produto. O produto nosso é maravilhoso, é puro malte, mas todos precisam saber que é puro malte. A degustação em massa nos ajuda muito. Qual vai ser o próximo evento, grande evento que vocês estarão presentes? Estaremos junto com o Paulo Emílio. Primeira cerveja puro malte que ele vai apresentar agora. Estaremos junto com ele, grande parceiro nosso. Será uma festa maravilhosa. Em julho estaremos juntos. Rodeio Caute Bruce. Olha, parabéns aí para vocês. Boa sorte. Obrigado a todos. Eu estou aqui com mais um patrocinador da Feijoada dos Amigos. Mas fala para mim, o que vocês duas estão representando aqui hoje? Eu represento a Invisalign, que é uma empresa de alinhadores ortodônticos invisíveis. Então a gente está junto com a Feijoada dos Amigos, com pessoas que querem sorrir, não mostrar que estão de aparelho ortodôntico. Quer dizer, mas esse modelo é uma grande novidade, né? Sim, é uma grande novidade, apesar da Invisalign já ter mais de 20 anos no mercado,
mais, assim, tem, então é uma empresa robusta, e aí cada vez mais, mais coisa a gente pode fazer para solucionar os casos. E por isso eu e o Derli, né, estamos juntos nessa. Ok, então boa sorte aí para vocês, obrigada. Parabéns. Muito obrigada. A Santa Fé, que é sem dúvida nenhuma o templo da moda de Rio Preto e da região, marca presença aqui hoje na festa que é a feijoada dos amigos. Estou muito feliz, vocês estão muito chiques, você não acha? Você que é maravilhosa, que está sempre bela, né? Eu, né? Mas vem cá, é a primeira vez que vocês entram parceiras da feijoada? Sim, é a primeira vez. Por que escolheu ela? Eu acho que é a melhor feijoada. Pelo menos a mais movimentada também é. Sim, também. Mas é Santa Fé, nova coleção lá? Coleção maravilhosa, a gente vai ter um lançamento de coleção verão já, no dia 25 de julho. Olha, vou lá. Bem na frente, né, Cida? Mas olha, eu tô perguntando pra ela. A Santa Fé tá aí, trazendo a moda maravilhosa do Brasil inteiro para São José do Rio Preto e região. E aí, como é que você hoje tá vendo a nova coleção, as cores, tá gostando? A coleção tá maravilhosa. Tá, eu acho que vai ser o verão mais lindo de todos. Você acha que eu tô combinando aqui hoje? Você tá maravilhosa, filha. Eu vou ter você pra ter. Ó, Santa Fé, Rio Preto Shopping, 15 de novembro, que número? 3833. É isso aí. Prazer em ver vocês. Eu quero registrar, gente, ó. Maria Rio Pescados também está presente aqui na Feijoada dos Amigos. Também eles têm bom gosto, né? Tá aqui, molecajo presente numa feijoada, mas também a pizza. Tem lugar para tudo. Todos os ambientes, todas as festas, porque o povo adora. Olha uma fila imensa aí, né? Cida, molecagem cabe em qualquer lugar, né? Molecagem é a pizza para todos, né? Esse é o mote da nossa campanha para esse ano de 2019, né? E assim, a molecagem é, para nós é um prazer estar presente num evento, né, desse tamanho, né? É, quantos tipos de pizza tem servindo aí hoje? Hoje nós estamos com três tipos, né? É um cardápio mais básico, né? Apropriado aqui. Atender todo mundo. Sim, inclusive as variedades que tem aqui, né? E uma novidade que eu queria dizer, né? Que quem tinha aqui para vocês, nós acabamos de inaugurar a nossa unidade de Fernandópolis, né? Opa. A nossa unidade. Franquia vai bem. Está bombando, viu? Que maravilha. Tendo a oportunidade, visitem e conheçam. Fico feliz por você, parabéns, viu? Obrigado, Cida. Sempre um prazer estar com você, viu? Bem, pessoal, o programa só vai pro intervalo. Daqui a pouquinho a gente vai voltar. Não saio daí. Porque eu tô com muita novidade aí para trazer para todos vocês. Essa grande movimentação aqui hoje em São José do Rio Preto se deve à chegada, mas chegada em grande estilo da Mestrinha Stick House. Eu estou aqui com esse trio que foi formado, começou assim, com força total, porque olha, há muito tempo eu não via uma inauguração tão concorrida como essa. Quero até cumprimentá-los por isso, mas vamos conversar um pouquinho. Bom, você é a única mulher no meio desses dois. A única mulher no meio dos meninos. E como é que tudo começou? Na verdade, o Mestrinho, ele já tem uma história de 7 anos. Eu já trabalho com gastronomia 7 anos. E é uma homenagem que eu faço ao meu pai, né? E essa paixão pela comida é muito grande, né? Então, eu resolvi investir em Rio Preto e Deus me abençoou com os meus dois sócios, né? Que abraçaram a causa comigo, pegaram o projeto comigo para subir. Eu estou muito feliz, obrigada pelo pessoal que veio prestigiar. Obrigada pela minha família, meus amigos que estão aqui e por vocês também. Vamos falar como é que vai ser essa casa. Porque eu já notei que ela é diferenciada. Porque quem pensa que vai chegar aqui vai comer só hambúrguer, não é não, né? Aqui
O steak vai estar em altíssima, né? Em alta. Vamos contar como é que começou, então, essa sociedade. Então, a gente acreditou no sonho da Cel. Ela contou o sonho, a gente acreditou, abraçamos a causa, colocamos Deus em primeiro lugar e aconteceu. E como é que vai ser isso daqui? Por exemplo, como é que vai ser o funcionamento, os dias de funcionamento? Aqui vai ser um funcionamento diferenciado. Vai ser atração diferenciada. Os dias vai ser todos os dias, segunda a segunda. Nós vamos estar aberto, funcionando. Eu acredito que vai ser um sucesso e Deus vai abençoar sempre. Pois é, mas eu já estou sabendo que o steak aqui vai ser algo assim super especial. É isso mesmo, né? Porque não vai ter nada por aí diferente não, né? Não. É, nós vamos trazer para Rio Preto realmente algo que a cidade merece, né? Porque Rio Preto é uma cidade que ela merece. E nós vamos trazer esse calor, como você está vendo aí, esse amor e a qualidade do Steakhouse de São José de Rio Preto. Ela vai ser falada, ela vai ser abrangida para todo o estado de São Paulo. Nós pretendemos voar com o Steakhouse daqui de Rio Preto. Quer dizer que nessas alturas já está nascendo aqui uma franquia ou vocês já têm outros já engatilhados? A franquia está nascendo, toda a formatação da documentação da franquia já está pronto. Nós vamos aguardar mais ou menos um tempo de maturamento da casa para poder expandir. Agora eu estou percebendo, pela banda que está aí se apresentando, pelo estilo da casa, tem um perfil country, não é isso mesmo? Eu venho desse meio, um pouco Esser, um pouco de fazenda, pecuária. Eu parei de competir Três Tambores por uma lesão na coluna, mas é a minha vida. Eu até falo para os dois que eu sou doida com cavalo até hoje. A minha filha está tomando meu lugar competindo. E eu quis trazer isso pelo amor que a gente tem, né, no estilo country. Eu acho que Rio Preto estava precisando de uma casa assim, né? Que dias serão os funcionamentos da casa? De terça a domingo, de terça a sexta, happy hour, 5h30 até meia-noite, sábado e domingo a gente vai abrir para o almoço. Como é que vai ser esse cardápio? Um cardápio diferenciado. Diferenciado. Nós vamos oferecer o melhor aqui para Rio Preto. E eu tenho certeza que todo mundo que vier aqui não vai se arrepender, porque vai ser algo extraordinário, exorbitante. Mas o buchicho aqui tá grande, hein? Porque todo mundo que está aí, que eu tenho conversado, olha, nós estamos aguardando, vai ser algo sensacional. E a gente está aqui para torcer. É isso que eu quero. Porque vocês estão gerando empregos, entendeu? Que é o que a gente está precisando hoje. E a casa, do jeito que começou, já com o pé direito. Ai, que bom. É, nós vamos ter de vez em quando música ao vivo aqui? Nós vamos ter música ao vivo nos finais de semana. Isso, sexta e sábado. Que legal. Você tem mais alguma coisa a acrescentar? Não, a gente quer agradecer ao pessoal de São José do Rio Preto e disponibilizar o nosso coração, o nosso amor e a nossa casa para todos conhecerem. Muito obrigado, Cida. Vamos deixar o endereço aqui? Avenida Juscelino Kubitschek, 385. Fala mais alguma coisa aí da casa. Você está muito feliz, né? Ah, tem hora que a emoção é tanta, as palavras ficam difíceis. Mas as minhas palavras, o meu agradecimento, em primeiro lugar é a Deus. E segundo os meus sócios, o Ribeiro e a Ceuni, que trabalhamos juntos e graças a Deus conseguimos inaugurar a casa em tempo recorde. Graças a Deus. Olha, eu estou aqui para desejar sucesso para vocês. A gente está sempre torcendo, porque para nós é muito importante que se vista em São José do Rio Preto, que é uma das cidades melhores para se viver no Brasil. Exatamente. Tá bom? Obrigada. Tudo de bom. Bem, pessoal, o programa Cida Carã encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês. Fiquem ligados todo sábado, às 13 horas e 15 minutos, porque sempre eu vou trazer eventos tão bacanas aqui pelo SBT. Eu estou te esperando. Até a semana que vem, se Deus quiser. Uma boa semana para todos vocês.
e me sigam nas redes sociais. Estou te esperando.